Uma vacina contra o mal de Alzheimer pode se tornar realidade em breve, graças ao trabalho realizado pelo Instituto de Medicina Molecular e pela Universidade da Califórnia em Irvine, ambos nos Estados Unidos. Os cientistas acreditam que a doença é causada pelo acúmulo de placas compostas pelas proteínas beta-amiloide e tau no cérebro dos pacientes. Estas placas danificam os neurônios, causando a perda de memória e danos cognitivos. Os pesquisadores, liderados por Nikolai Petrovsky, da Universidade Flinders, na Austrália, combinaram duas vacinas que têm como alvo específico estas proteínas com um composto auxiliar chamado AdVax. A ideia é estimular a produção de anticorpos que se conectam às proteínas, fazendo com que o sistema imunológico humano as destrua antes que as placas se formem. Testes realizados em camundongos mostraram que o acúmulo de proteínas no cérebro dos animais que receberam a vacina foi substancialmente menor. A equipe espera agora que o tratamento possa impedir o desenvolvimento do mal de Alzheimer, além de reduzir os sintomas em pacientes que já começaram a desenvolver a doença. Antes que a vacina chegue ao mercado, serão necessários testes clínicos em humanos, algo que poderá ocorrer em cerca de 2 anos, para se certificar de que o mecanismo de atuação é o mesmo dos camundongos e que não há efeitos colaterais associados ao tratamento.